venci a partida só em cima de pneus, né? Usando pneu, pulando de um pro outro, sem relar o pé no chão. Já venci a partida onde minha única rotação é só jump, só tinha que pular de jump em jump até a vitória. Já venci a partida nocauteado do começo ao fim. Já venci a partida também só em cima de um glider, sem relar o pé no chão. E cara, eu chamo esse tipo de vídeo de missão impossível. E hoje é dia de fazer missão impossível. Geralmente esses vídeos entram pra história, mas assim, a ideia de hoje é bem complicadinha também. Hoje a ideia é vencer somente em cima daquele cubo Kevin dourado. Não sei se vocês deram um nome pra ele, mas é aquele cubo dourado que chegou nessa temporada. O detalhe é, ele não tá num lugar nem um pouco favorável, tá? Ele fica bem perto de Costa Convicta e lá é um lugar que não é muito perto do centro do mapa. Então a probabilidade da safe fechar lá é absurdamente difícil. Mas, senhor Underpont, você vai arranjar um jeito de fazer isso hoje. Já bolei as estratégias tudo certinho, já chamei o pessoal que vai me ajudar a fazer essa façanha. Só falta tu deixar o like no vídeo se tu gostou da ideia. E se tu não for inscrito no canal, cara, estamos chegando muito perto da marca de 1 milhão. Recentemente batemos 800 mil inscritos e eu queria muito agradecer vocês por isso. Sério, eu sou muito grato a vocês do fundo do meu coração. Eu tô vivendo uma coisa absurdamente incrível e eu devo tudo isso a vocês. Então, sério, muito obrigado mesmo. Quem sabe 1 milhão chega até o fim do ano? Eu acho que é difícil, mas vai que, né, quem sabe. Se tu se inscrever no canal caso não seja inscrito, pode ser que dê. E se tu quiser me ajudar mais ainda, é só tu usar o meu código na loja, que o código é Underpont. Fechou? Isso me ajuda demais, me incentiva muito a trazer cada vez mais esse tipo de vídeo maluco aqui no canal. Mas agora eu vou parar de enrolação. Editor, solta a intro e bora pro vídeo. Tá começando mais um vídeo de missão impossível aqui do canal. Tá, vamos lá, galera. Seguinte, ó, a gente bolou uma estratégia pra isso aqui funcionar. Basicamente, ó, o Dieguito, ele vai ficar aqui em Costa, né, em litoral comigo. Caso alguém atire em mim, ele vai estar aqui perto pra proteger. O Raio e o João vão puxar o máximo possível de pessoas no lobby inteiro pra, né, pra fazer isso aqui dar certo. E só que assim, não depende só da gente, né? Depende do gás fechar aqui, porque se o gás não fechar primeiro aqui, é impossível os meninos limparem o lobby inteiro em menos de uma safe. Então assim, acho que vai ser um pouco complicado, tá? Mas vamos dar ali. Primeira. Ó, ó, ó. A primeira safe já deu boa. Onde foi o cubo? Na minha marcação. Não, pera. Nossa, tá, ó, ó, olha a marcação. A marcação é literal onde tá o cubo. Tá na beirada. Meu, matei dois aqui já. Ô, Dieguito, seguinte, tem cara aqui onde eu marquei, ó. É, então, ele tá miado. Um tiro. Eu não consigo te ajudar muito, né? Não tem muito o que eu fazer nessa partida, mas beleza. Tem outro cara aqui. Ah, pelo menos eu pego o inf pra ti, né? Tá vendo? Boa. Ih, calma, meu mal. Ele não parece ter muita coisa, não. Ai, nossa, ele sobrou galo nas minhas costas. É, galera, eu não sei dizer não, mas acho que essa partida aqui já vai dar um pouco ruim. O João e o Raio vão ter que vir pra cá pra restar o Dieguito, porque tem muito tempo agora. Nossa, é verdade. É, então, mas assim, vai ser um pouco difícil. Os caras me veem aqui, já era. E basicamente o vídeo vai ser esse, ó. Eu vou ficar aqui a partida inteira até acabar a partida. A ideia é aparecer a vitória royale aqui na tela, tá ligado? A tela de vitória tem que ser daqui onde eu tô. Mano, isso aqui vai ser um absurdo difícil, mano, mas beleza. Ó, tem cara aqui, ó, saindo pra fora da cidade. Talvez ele venha pra cá. Tá vindo pra cá, ô João. Nossa, matei o cara no carro. Tá, galera, é o seguinte. Consegui ficar em cima dele aqui, caindo do ladinho. Eu acho que assim vai ficar mais fácil, não precisa ficar pulando o tempo todo nele. Mas só posso ficar aqui, velho. Ô João, se tu conseguisse uma arma pra mim, eu já conseguiria ajudar vocês aqui, tá? Mano, mas tem 43 vivos ainda, velho. Que isso? Tem cara atirando aqui. Ali, ó. Meu Deus, você é muito... É bom te abaixar. Mano, o bom é que eu consegui bugar aqui em cima. Tá mais de boa. Em cima, tá mais de boa. Eu não vou deixar eu subir, não. Meu Deus, é mais quase full aqui, o Raio. Nossa, olha essa cena, velho. Tá os quatro rushando. E, nossa, o jogo tá lascado, velho. Se eu tivesse pulando aqui, ainda não ia dar certo, velho. Se eu tivesse uma arma, mano. Uma arminha. Eu consegui ajudar o Raio, o João. Eu vou tentar fazer amizade, velho. Vou tentar fazer amizade. Ah, tá aqui balão d'água no dele, ó. Eduardinho, ó. Vamos ver se ele vê o nome. Ah, mano. Vai dar ruim pro João, mas o João matou um. Boa, João. Mentira. Ali é Raikai. Nossa, mano. Olha a cena que eu tô vendo aqui no João. Ah, o Raio foi. Nossa, ô, João, se tu levar isso aí, pelo amor de Deus. Não dá, velho. Olha isso. Não dá. É fisado. Mas a safe também nem tinha fechado, tá ligado?
A galera, é o seguinte, a segunda tentativa tem quase certeza que vai dar certo. Vai depender dos guri, porque olha a safe tá literal no meio, mano. Como é que tá aí, guys? Tá tranquilo. Ô, Jiquito, seria massa se tu achasse uma lhama e construísse uma barreira em volta do cubo, tá ligado? Só que eu tô com medo que tenha uma falha completa. Se me dropar uma arma no cubo também, eu consigo te ajudar de cima. Isso. Ai, a vida dos guri, mano. Ah, não, Dica. Mano. Meu Deus. Se eles morrerem nessa safe, fica muito triste, velho. Acabei de chegar no cubo aqui, agora é com vocês aí. Eu tô aqui em cima já. E aí, Jiquito, como é que tá aí, Jiquito? Vou te levar a arma aí, mano. Tá vendo? Tô aqui em cima aqui pulando já. Esse cara de carro, velho. Eu vou tentar ficar aqui em cima já, ô Jiquito. Vamos ver. Ok, já tô aqui em cima do cubo. Material e voltar. Ok, boa. Nice. Tem shield? Shield alguma coisa? Tem. Calma aí. Sim, velho. Outro cubo. Nossa! Não. Tá de boa, tá clean. Tá ali dentro. Vou levar. Ah, mano, esse cara é muito chato. Dropei aí, foi. Aí o Jiquito fez a boa aqui, velho. Jiquito, tem uma squad na cidade. Eu vou tentar pegar info pra ti aqui, mano. Esse cara não vai ver eu aqui nem lascando, velho. Como é que vocês estão aí, guys? Tá de boa? Tá de boa. Ô, Jiquito, tem cara aqui, Jiquito, ó. Onde eu marquei? Tem, é dois. Tá. É uma squad. Meu Deus, estão tretando full ali, mano. E tem uma squad na coisa aqui também. Ah, eu tô tomando tiro. Nossa, eles tão tretando full ali, mano. Tão tretando muito full ali. Matei um. Tá do outro lado. Eu vou ficar pulando aqui, ó. Tem muito cara ali, Jiquito. Chato, mano, o cubo tá fazendo um barulho estranho, velho. Imagina os cubos andando no meio da partida aqui agora. Beleza, os caras tá. Ah, e a safe já não ajudou, mano. São 33, 12 equipes. 33, 12 equipes? Tem duas equipes aqui. O Jiquito tá fazendo a muralha. Um squad, Jonzo. Fala uma squad aí. Ai. Eu tô sem meta, sem bala. Tá batendo. João, como é que tá aí? Tá de boa? Acho que vai dar? Não sei, acho que vai dar. Meu card não vai. Pra isso aqui dar certo, o Jiquito tinha que pegar uma bazuca de slurp e ficar me curando, tá ligado? Ligado? Jiquito, eu tive um plano. Se caso isso aqui não der certo, tem um plano pra próxima partida. Tá, tá clean. A muralha tá ficando boa. Mano. Ô, Jiquito, sem o raio e sem o João não vai rolar não, véi. Não vai. Sapo F essa aqui já? Sapo F. Vou pular pra fora, então. Vou pular pra fora. Let's go. Galera, é o seguinte, ó, a gente decidiu que vai mudar a estratégia. Eu não vou ficar mais andando em cima do cubo até porque vai ser fácil, né? Então agora a estratégia mudou. Eu vou ficar pulando o tempo todo, só que agora eu vou estar com esse negócio aqui, ó. Porque dessa forma eu consigo atacar os inimigos, eu consigo abrir o glider, então não tem como eu cair do cubo também. E vamos combinar que ficar andando em cima do cubo ia ficar muito fácil, né? E a gente não quer fazer uma coisa fácil aqui, o negócio, a ideia é ser difícil mesmo. Tem que ser agora, velho. O problema é que a safe não ajudou tanto, né? Ô, Jiquito, o seguinte, farma o máximo de cura possível, que se a safe fechar pra fora, eu vou ficar aqui dentro, aqui no gás, tá ligado? A gente tenta o máximo que tu conseguir. Eu não posso sair daqui e farmar cura, mas pode. Tem cara aí? Tu comprou uma bazuca, João? Sim. Agora eu tô mais confiante também com o poder do Venom aqui, velho. Aí, ó. Se o negócio me tacar pra longe, eu consigo voltar. Show. Eu tento aí, ó, Jiquito, dropei aqui. Meio é verdade. Ah, ô, Jiquito, tomando tiro. Ele me deu tiro e parou. Zé Ruela, velho. Tirou. Você dropou os três. Tá aqui, ó. A bazuca tá ali, ó. Nossa, não é que tem fecha aqui, velho. Aqui, vai, boa. Consegue me curar? Consigo. Nice. Mano, olha isso, velho. É full estratégia. Boa. Deixa eu ver essa aí. É, mas se essa não dá. Mano, meu Deus, velho. Tá, eles estão aqui, ó, Jiquito. Ah, o João tá ali tirando neles. O João tá tretando ali mesmo. Me ajuda, João. Jiquito, tem alguma coisa pra curar a vida do gás? Tem uns kits aqui que eu achei dropado. Pô, João, tem as galinhas aqui também. Tem três galinhas aqui, Raios. Consegui matar as três e me dar o frango delas. Ó, o cara aqui, ó. Galinha, tem lobo. Nossa, João. Meu Deus. Boa. Ó, tem que trazer as coisas aqui e aí vocês vão pra safe. Já tá dentro da safe aqui, velho. Tem 30 vivos ainda, mano. Eu vou tentar tancar o gás o máximo que der. Boa, Jiquito. Vou tentar parar aqui em cima aqui agora pra curar. Nesse caso, acho que de boa usar, tá ligado? Mano, eu tô conseguindo parar, velho. Cura. Nossa, roubou. Nossa, morreu o João. Nossa, de rocket. Ah, não. Mano, eu não tô conseguindo parar me curar. Ai, já era também. Não, é. Já foi. Isso. Mano, mas 23 vidas, ó, acho que dá pra tancar bastante ainda, viu? Olha onde tava safe, mano. É, fomos de base também. É. Nossa senhora, mano. Nossa, 75 na vida, tá muito morto. Meu Deus, ô Raio, eu tô pulando de boa aqui, tu tá com vendo, né? Matei um. Precisava muito do item, velho. Eu tenho os kits do Jiquito aqui, ó. Vou dropar pra ti aí, ó. Dropei. Tem mais 3, Raio, tem mais 3. Nossa, 3 cara, velho. Ai, tomei HS. Vou tentar fazer amizade com esse cara, cadê? Ai, tô tomando tudo, mano. Ah, eu vou cair, véio. Não deu. Entendeu? É, dá pro F. Deu ruim. Nossa, tu tá Ai, eu não acredito nisso, véi.
mano, o Dieguito já foi de base. Não tá fácil o negócio. Eu tô com o negócio do carnificina agora. Raio, João, vocês vão ter que vir agora urgente pra cá, porque os caras vão me matar aqui, velho. Certeza. Certeza. Tá. Eles estão aqui, ó. Eles não me viram ainda, mas é questão de tempo. Me vira. Tá, vocês estão chegando. Boa, João. Tá me atirando ainda. Ai, meu Deus do céu. Foca naquele cara ali. Quem que tá me focando? O que tá me focando é o que eu marquei. É isso aqui, ó. Meu Deus, mano. Que loucura, velho. O cara tá mirando em mim ainda, velho. Que Zé Ruela, mano. Olha isso, velho. Ah, é com você, Raio. Eu dei um jeito pra mim conseguir não ficar muito em cima aqui, tá ligado? Ó. Eu cheguei em mim, eu tô sem metes. Ó, eu tô fazendo um jeito aqui pra eu conseguir ficar escondido deles assim, ó. Nossa, eles estão subindo uma rampa. Ah, você tá zoando, né, mano? Nossa, mas eu consigo ficar... Ai! Olha isso! Ah, mas você tá de brincadeira, velho. Mano, eu tô mitando aqui do lado deles aqui, tá? Acho que ele reconheceu. Quase reconheceu, ele reconheceu. Não é será? Reconheceu. Não, ele tá tentando matar, velho. Aí, ó. Reconheceu não. Agora. Ele é ruim mesmo. Ah, filho da mãe, velho. Ai, eu não acredito nisso, velho. Meu Deus, velho. Galera, é o seguinte, é a primeira vez que a safe fecha pela segunda vez aqui dentro, tá ligado? Mas tá bem no cantinho, mas tem só 25, se pá que pode dar certo agora. Eu tenho um baia pra me curar aqui, mano. Tem mais, cura aí, Dieguito. Tá. Ai, morreu o raio. Nossa. Uhum. Mano. Caraca. Não. Não dá. Tá todo mundo da partida aqui. Consegue tá salvar eles lá, ô Dieguito? Eu acho que tá todo mundo da partida. Se o Dieguito vir pegar um card, ainda dá muito fácil. Eu acho que até solo ele consegue se livrar. Tá, eu consegui ficar em cima do cubo aqui, tá de boa, tá safe, tá clean. Eu sei que eu falei que eu não ia fazer isso, mas em situação extrema assim, acho que, né? Tem cara de fantasma aqui em cima. Nossa. Oi, meu chapa. Cara de fantasma aqui, velho. Cadê? Tá aqui, tá atrás, pulando atrás. Aqui, ó. Atrás aí. Aí, ó. Atrás de tu. Dieguito, cuidado. É agora, gente. Eu vou lá restar, Tá, matei um deles. Eu vou lá restar, Tô rilando. Tá, tem 19 vivos. A safe não fechou aqui, eu tenho um baia só. Vocês conseguem me trazer cura? Consigo. Traz cura e dropa aqui em cima aqui. Ah, zumbi chato. Galera, eu falei que eu não ia ficar andando aqui em cima, mas é assim, era pro vídeo ficar mais dinâmico, tá ligado? Mas nesse caso de situação urgente, que eu preciso me curar, tá ligado? Não tem o que eu fazer, eu vou ter que ficar em cima mesmo. Ó, tem o loot do cara que eu matei, ele tem medkit e tal, se tu trazer, GG. 18 vivos, pode dar certo. Tá, joga o kit aqui em cima aqui, Dieguito, tá ligado? Boa. Muito kit, eu tenho 5 kits. Boa. Tá, ó, o gás vai chegar já. Gás, é hora de rushar nos caras agora. Eu vou rushar solo aqui, tá? Tá, consegui ficar parado. Tá dando 2 de dano por segundo. Eu tenho que usar o Magic Kit quando tiver 20 segundos, então. Mas agora é com vocês aí, ó. 18 de vida. João, 2 caras aqui. É isso que eu não tenho 12. Só tenho um e bater esse meu. Meu, ó minha vida. Será que vai bater tempo bater o kit? Nossa, se não der. Vai começar a dar quanto de dano esse gás aqui agora? Acho que continua 2 ou 5. 5 ou 2, é. Nossa, 2 caras na moita. Que isso, cara? Ele tá de AUG. Tô indo 5 de dano, 5 de dano, velho. Vocês têm que ser o mais rápido possível. É. Tá meio difícil aqui. 17 vivos, mano. Vai, eu confio. Tenho 3 kits ainda, eu consigo curar. Consigo tancar mais um tempinho ainda. Ah, João, aqui atrás. Olha isso. Não vai rolar, não vai dar tempo. Vou usar o quinto kit agora, só vai ter um peixe. Não vai rolar. Tem 14 vivos ainda. Ó, João, tu tem que agora. Tem 6 squad, não vai dar. Ah, já foi. GG. Mano, essa aqui chegou muito perto, velho. Mas dá pra ganhar, mano. Mas dá pra ganhar. Tamo novamente. Safe não ajudou muito. Olha o tanto de cura que tem aqui agora. Mano, só pulando não tem como. Porque a safe não tá ajudando a gente. Então vamos fazer dessa forma aqui, tá ligado? Vamos lá, guys. Faz o possível aí pra tentar lançar bravo. Vou começar a curar já daqui a pouco. Tô sentindo que essa é a partida, mano. Nossa, meu não, Deus. Eu estourei. Esse perigo aí tá segurando. Tá bom. Minha primeira leva aqui vai ser só bandagem. 19 vivos. Um de vida. Um de vida? Meu, tá no shield. Não. Só vai. Relaxa, é da boa. Lá em cima, cabeça. Boa. Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu tô nervoso por vocês aí já, velho. Dá um tiro, eu dei um tiro no shield ali. Vou jogar de pump. Só tenho mais 21 bandagem, hein? Eu só tô usando bandagem até agora. 5 squads, mano, vocês têm que correr full atrás dos caras, mano. Vem. Tão fightando aqui, ó. Morreu. Tem um cara fightando. Tem muito cara fightando. 32 na vida. Mano, olha onde eu tô distante da safe, velho. Um de vida, um de vida. Não vai dar pra restar o João? Não. É só tu então, Raio, basicamente, então se o Dieguito for morrer. Matei. Boa. Tem mais um. Vamos lá. Mais um. Ah, guys, eu comecei a tomar 5 de dano, mas tem 12 vivos. Ah, eu só tenho mais um, cara. Tá em cima de você. Meu Deus, mano, que agonia, velho. É eu contra
3. É tu contra 3? Isso, eu tava já atirando. Tá, eu tenho bastante coisa aqui ainda, mano. Eu consigo tancar. Raio, faz o teu nome, Raio. Tenta se agilizar aí, mano. Eu não sei quanto que eu vou começar a tomar depois desse gás aqui, mano. É eu contra os quantos? É tu contra nossa, 3. Mano, vou começar a tomar os frangos, velho. Não consigo mais bater kit. Tá, calma, Gerton. É agora, mano. Acabando os frangos já. Dei 100 mil. Tá acabando tudo aqui, Raio. Nossa. Matei. Mais um. Mais um, Raio. Mais um só? Não, mais um, não. Mais dois, mais dois, mais dois. Vai, acabar o Baiacura. Vai acabar o Baiacura. Nossa. Raio, acabou tudo. Eu já era, eu acho. Eu tô usando o último kit. Não, eu acho que se pá eu consigo. Se eu... Ah, não, vai dar. Vou bater esse kit. Meu Deus, o coração tá mil, velho. Nossa, velho. Tem 3 kits ainda. Se pá que dá. Nossa, não sei se dá tempo, mano. Nossa senhora, velho. Vamos lá, galera. Começou mais uma vez. Os meninos já deixaram o máximo de cura possível aqui, ó. Estão indo embora pra safe. Seja o que Deus quiser novamente. Let's go. Tá, galera. Eu tenho 18 kits e 60 bandagens. 8 carne e 6 baiacura. Tá que dá? Calma aí que nós estamos. Ai, velho. Matei outra. Aham. E vai clipando. Tem mais um comigo só. Lá embaixo. Vai estar aqui no box. Nossa. Comecei a tomar 5 de dano agora, hein? Meu Deus. Bora, comecei a usar os match kit agora. Tive que usar 6. Matei um. Eu estourei um. Descenta. Vamos lá, guys. Outro foi estourado. Um de vida. Quebra. Na vida. Nossa, nossa, um de vida. É tudo de novo, Raio. É tudo de novo, Raio. Vai pra mais longe. Eita. Dá pra te curar, João? Não sei. Eu tô... João, vou precisar de tu, João. Fica de olho. Não, ainda não. Eu tenho 2 kits. Eu tenho 12 kits ainda, hein? 11 vivos, hein? Costa! Corre! O Venom! Ele tá muito frustrado. Aí, mano. 108. 9 vivos. Vai, matou. Boa. Safe. Não tem jump? Vem, João. Vou começar a tomar mais agora, hein? Tá, safe. Nossa, não dá. Não vai dar pra restar, né? Vai ter que ir lá. É. Agora é a parte difícil, viu, mano? Agora eu comecei a tomar muito dano. São... 8 vivos, hein? 8 vivos. É vocês mais um escolhe, se pá. Não. Boa. Vai dar. Tem 7 kits aqui ainda. Não, tem 10 kits ainda, mano. Vai dar. 3 caras vivos. Tem 7 kits. Aqui na frente. Na safe. Nossa, boa. 5 vivos. Não, é o último, GG. É o último. De carro! 10 segundos a gente mata. O João vai matar? Mano, vou tomando muito dano, vou tomando muito dano! Não vou conseguir! Ai, GG, mano! Velho, nossa, foi na hora que eu comecei a tomar 10 de dano, não ia dar, mano. Era agora ou nunca, velho. Meu Deus, velho. João, não jogou. Let's go, velho. Vocês lançaram a brava, velho. Lançaram muito a brava, velho. Tá maluco. Meu Deus do céu, João. Mano, se não fosse agora, não teria dado, viu? Eu comecei a tomar muito dano. Muito dano ali, velho. Ah, galera, é o seguinte. Eu sei que esse vídeo foi meio maluco, né? A gente mudou várias vezes a estratégia no meio do vídeo. Mas, no final de contas, deu certo o que a gente queria fazer. Ganhar a partida em cima do cubo dourado. Velho, os meninos lançaram muita brava, porque eles têm que puxar muito contra o tempo. Então, mérito total deles aí, mano. Jeguito, Raio e João, mano, lançaram muita brava. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui agora. Um abraço, um beijo. Tchau. Obrigado.